eu quebrei a minha meta de fazer um vlog por dia, porque eu trabalhei essa semana praticamente 17 horas por dia, atividades durante 17 horas por dia, das 5 da manhã às 10 da noite, e por uma opção que eu fiz de que os meus dias fossem assim, eu quero continuar com esse ritmo. Essa minha semana foi a mais produtiva dos últimos meses, posso dizer com toda certeza. Mas na sexta-feira eu queria fazer uma avaliação sobre isso tudo, sobre o que eu tinha avançado nos projetos que eu tô tocando, nos negócios que eu tô fazendo e na minha vida profissional. Fiz esse balanço, montei novas estratégias, novas formas de atuar. E hoje é sábado, a batalha já começou cedo também, já fazendo algumas coisas, respondendo e-mails, fazendo planilhas, desenvolvendo coisas para deixar o dia mais produtivo. Eu vi que eu perdia muito tempo olhando página, Instagram, Facebook, essas coisas, sem na verdade trazer um resultado prático para isso, uma produtividade para isso. Então a sexta-feira foi um dia de eu ficar totalmente recluso, fiquei estudando bastante, definindo minhas estratégias aí, e não tinha nada para filmar, não ia filmar eu sentado numa cadeira. Depois da noite a gente só deu uma volta, a Fernanda foi fazer o evento dela de CrossFit de novo. Dante, clipboard up, we ready? 10 seconds. Over time! 5, 4, 3, 2, 1, go! Depois a gente saiu pra comemorar o dia de São Patrício. E vamos lá, na batalha sempre. Parque e cassino, corrida de cavalo vai ter agora. Quem gosta pode ir apostar nos cavalos. Então agora eles apresentam os bichos que vão correr e as pessoas podem escolher ali em qual apostar, escolhe quanto apostar, bota a grana lá e vê se vai ganhar alguma coisa. A gente já tem cassino também, cassino normal, roleta, máquina de caça-níquel, tem de tudo aqui. A gente não aposta porra nenhuma, a gente só vem aqui olhar, não tem nada pra fazer em casa. Agora os cavalos vão correr e os outros assistir. Sempre achei que nessas corridas de cavalo tinha aquelas madame com chapelão, os gangsters da cidade aí, tudo apostando. É só um bando de gente igual a todo mundo. And they're off. Good start in the center for Mr. Vargas.
Lance, who springs out to take the early lead, moving up on the outside. Classic Cup is away in second. Splitting Horses to join the party is Super Wish from third. Then it's 43.08 North, who's down toward the inside now fourth, a half a length in front of Team Power. Then back between horses goes Winter Union. Tolstoy is next, while ready to keep his spot. Down on the inside goes Blame the Thief. And the two at the back are Command Post and Burgermeister. They run now inside the final half mile. 3 furlongs to go, in fact, after 22 and 3 opening quarter. Mr. Vargas leads a half a length. Classic Cup on the outside in second. Here's a move from Super Wish all the way up to the third now for Jamal Rosario. 43.08 North is in the hunt, and a big prize from a quarter. It's a stretch of another 4 lengths to Command Post. Then comes Winter Union with a quarter of a mile left to go. Up front, Mr. Vargas is repelling every challenge. Turns for ready, and there's no jockey outside. Here's to it one more time. Second, Super Wish is put down. Send this to your dad's outside, jockey. Send this to your dad's outside. Send this to your dad's outside, jockey. Send this to your outside. Quem ganhou? O outro. Não, foi o sétimo. Foi o sétimo. Mas era pra ter ficado rica. Eu votei no 8, eu tô no 9. Falei 8. Antes de começar, a gente brincou em quem que a gente vai apostar. Eu falei que não queria apostar em ninguém. Eu falei 8. E... 8 ficou em segundo. Tá aparecendo. E eu não gosto de apostar de brincadeira nessas merda, porque se ganha, a gente fica enchendo o saco porque que não foi. O 8 ganhou. O outro ganhou, no que a Fernanda apostou, ganhou ela. Ia ter ganho, participado do prêmio de 300 mil dólares. Ó, ganhou. Foi. Primeiro foi o 8. Foi. Falei várias vezes, eu vou apostar no 8. Ah, vou apostar não no apostou, 8. Agora foi, só fica fingindo que ganha. Boa. Não apostem, não apostem. Olha, amorzinho. Estudem e trabalhem bastante. E é isso pro final do sábado. Bastante trabalho, passeio. Não ganhamos na corrida de cavalo. Então pra casa, comer uma coca e se preparar pra domingueira. Valeu!